apresentar as variadas expressões da cultura no Brasil, o Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, o IPHAN, lançou o Guia do Patrimônio Cultural. Nele estão os monumentos e manifestações tradicionais nas cidades, dados do tombamento e identificação de bens culturais. A ideia é que o documento seja atualizado a cada 2 anos. Veja agora na reportagem da NBR. Mais de 100 cidades brasileiras são tombadas como patrimônio histórico e artístico nacional. São mais de 45 mil imóveis em todo o país. Há mais de 70 anos, o IPHAN é o órgão que atua na preservação desse patrimônio. Para garantir que o cidadão saiba como funciona o trabalho do Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, foi lançada a primeira carta de serviços ao cidadão. A publicação traz dados sobre o trabalho de tombamento e identificação de bens culturais realizados no país pelo IPHAN. Orienta, por exemplo, como o proprietário de um imóvel localizado em uma área tombada deve proceder quando desejar realizar uma obra. Outro aspecto muito frequente são os licenciamentos que passam pelo IPHAN em cooperação com o IBAMA e outras entidades ambientais no nível dos estados para o licenciamento de grandes intervenções de infraestrutura. O IPHAN autoriza, por exemplo, a saída de obras de arte do país, porque obras de arte até o período monárquico são protegidas, ou seja, elas podem sair apenas para exportação temporária e elas têm que retornar. É uma gama muito grande de serviços que implica no cotidiano de muitos cidadãos, então, portanto, a necessidade de explicitar esses serviços. A Carta de Serviço ao Cidadão faz parte da política de acesso à informação e de transparência dos dados da administração pública. Há uma nova forma de convivência entre o cidadão e o Estado. O cidadão, ele tem direito a ter acesso às informações agora como regra. A regra é o direito ao acesso. Tudo que for sigiloso é uma exceção. Nesse contexto, a Carta de Serviços ela é muito importante porque ela mostra para o cidadão o que é que está disponível para ele naquele órgão.